Esse aqui é um kit de fechadura. Vamos estar abrindo e confirmando. Primeiro vamos estar contando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 fechaduras, certo? Fechadura marca Gold, vou mostrar aqui como é que é. Vou tirar uma aqui da embalagem. Aqui. Dessa forma aqui. Essa fechadura aqui, ela pode ser instalada em armários. Armário, gaveta, tudo aquele que vocês quiserem fazer. Eu vou estar instalando depois, se vocês quiser que eu faça esse vídeo também. Como colocar em um armário desse jeito aqui, ó. Eu vou abrir, se tiver bagunçado aí vou passar vergonha ao vivo, tá? Se não tiver, tudo bem, mas tá puro, ainda bem. Ó. Aí vamos estar utilizando uma fechadura aqui para ficar legal. Aí tem várias portinhas, ó. Essa aqui eu não vou abrir, não, que eu sei que tá bagunçada. Quer ver? Olha aí, é uma bagunça. Mas é isso aí. Entendeu? Vamos ver se fica legal aí na hora que instalar a fechadura. Aí evita que criança abra. Ou você recebe uma visita indesejada. Daquelas que chega abrindo tudo. Ah, que armário bonito, não sei o que, não sei o que. Aí você vai lá e tranca e eles não veem o que é que você guardou aí. Entendeu? Beleza, logo mais eu volto com o vídeo a gente fixando aí a fechadura. Valeu. Vamos estar colocando um adesivo aqui para evitar que arranhe a peça. Certo? Depois vamos fazer a marcação do produto. Colocar mais um adesivo aqui. Certo. Uma fita adesiva. Esse adesivo aqui só para poder evitar que venha arranhar a porta. Vamos precisar também de uma broca de madeira chata. 5/8, 5/8, certo? Uma trena. Você também pode utilizar também um paquímetro para tirar a medida exata, né? E a fechadura. A fechadura vamos estar medindo exatamente onde é que ela vai ser utilizada. Mais ou menos aqui. Aqui. Vamos marcar o centro. Vamos dar uma marcação aqui do lado para achar o centro. Marcar o centro. O centro está dando. Momento, aqui tem que ser bem cauteloso. Vamos deixar o centro. Aqui.
Aqui, usa um marcador e faz a marcação, ok? Daí então já temos o centro pronto. Nesse caso, a gente utiliza uma broca dessa aqui. Nesse caso, a gente utiliza uma broca e uma furadeira. Essa broca inicialmente é para fazer o guia, a marcação guia, ok? Aí agora vamos fazer o furo inicial, com toda a cautela. Vamos ver aqui. Certo? Vamos agora utilizar outra broca, essa aqui, 3/8 para essa fechadura aqui. Inicial, tudo certo? Agora vamos estar tirando o adesivo aqui e ver se ficou tudo legal. Agora vamos estar utilizando esse anel aqui para fazer o acabamento discretamente. Vamos estar fazendo esse encaixe aqui para travar ele. Pronto, tudo ok, né? Agora vamos estar testando. Ficou legal. A chave. Você pode trancar e guardar, ok? É isso aí, assim, dessa forma. Ok?
Ok, pessoal, ficou pronto. Entendeu? Aí. Aí, dando continuação, vamos estar fazendo o lado de cá. Vai ficar os dois iguais. O furo já está feito. Vocês podem ver. Entendeu? Fizemos furo. Agora vamos estar utilizando da fechadura. Vou prender ela aqui e mostrar vocês aí daqui a pouco. Pronto, pessoal. Tá concluído. Veja. Instaladinho. Aí a gente utiliza aqui, ó. Ele fecha. Ó. Fecha. Vamos para outra aqui também. A gente abre. Fecha. Ah, então ficou assim. Gostaram? Se gostou, dá um joinha. Se inscreve no canal quem ainda não é inscrito. Porque se você tinha uma dúvida como colocar uma fechadura, agora você já perdeu a sua dúvida. É simples. Ó. Tem essas outras portas aqui também, mas não há necessidade não. Aqui você pode guardar o que você quiser. Aí mesmo tem um aparelho, um notebook, um carregador. Ali embaixo você pode utilizar outras coisas, né? Aqui ainda não tem nada, tá purinho. Legal? Ok.